A gente precisa forçar a nossa cabeça até corromper a nossa inteligência para a gente ser ateu, pô. A nossa tendência natural é ter fé. Eu vou dar um exemplo para vocês. Por que eu tô aqui fazendo live? Porque naturalmente eu acredito que esse apartamento não vai cair, que a luz não vai acabar, que o celular vai funcionar, você entende? Eu tô aqui por uma espécie de esperança infinita, pô. Uma esperança infinita de que milhares de bens vão se realizar e que uma outra coisa vai falhar. Vocês entendem que é isso que está acontecendo à nossa volta o tempo todo?